Maracanã. Primeiros movimentos, 1 minuto 50 segundos. Aí Zico. Toca de lado, Delacir. Palmeiras busca a marcação. A enviada na tentativa de Sérgio Araújo. Denis com ele, corta errado. Insistiu Zico, tocou para Sérgio Araújo. Como dele. Aí o Palmeiras se armando. Juca Kifuri, daqui a pouco, faz a sua primeira análise, a sua perspectiva para este clássico Flamengo e Palmeiras aqui no Maracanã. Aí lateral para o Palmeiras no ataque. Zanata. Leonardo aperta na marcação, bandeira vermelha. Oswaldo Borges Bonfim marca a falta de Leonardo em cima de Tato. Então vem bola na área do Flamengo. Aí Zanata para cobrança. Cinco do Palmeiras aguardando a bola na área. Toque de cabeça, fechou Tato pelo meio da defesa do Flamengo. E botou para fora. O Flamengo falhou muitas vezes no último jogo contra o Inter em Porto Alegre, quando perdeu de 3 a 1 exatamente nessa bola. Alta sobre a área, para cima de Aldair. E Dario Pereira. Palmeiras que fez só 15 pontos. No primeiro turno começou muito bem, venceu um jogo por pênalti, depois venceu dois no tempo normal, aí se atrapalhou. O Flamengo fez 23 pontos e também não conseguiu a classificação. Na primeira rodada deste retorno, o Palmeiras fez um empate contra o São Paulo, depois perdeu nos pênaltis. E o Flamengo tomou de 3 a 1 do Inter. Sérgio Araújo tenta pelo meio, chega rasgando o Heraldo para fazer o corte. Delacir para Zico. Tentativa do Xande lá pela direita, a bola bate, vai para fora. E o lance pertence ao time do Palmeiras. 3:50, primeiro tempo, 0 a 0, Flamengo e Palmeiras. Juca Kifuri, boa noite, a sua expectativa, a sua análise para Flamengo e Palmeiras no Maracanã. Boa noite, Galvão, boa noite, amigos da Globo. Olha, a última vez que o técnico Tele Santana participou de um jogo Flamengo e Palmeiras foi em 79. E o Palmeiras goleou o Flamengo por 4 a 1 nesse mesmo Maracanã. Agora o Tele está do outro lado, está no banco rubro-negro. E lá vai o Flamengo. Aí o Zete falhando. Heraldo consegue salvar. Põe ordem na casa do Palmeiras. Primeiro sufoco do Palmeiras no jogo. Estamos passando dos 4:30 neste primeiro tempo. Aí o Lino. A enfiada de bola na frente. Ainda Lino tocando de lado. Gerson Caçapa. Boa abertura para o apoio de Zanata. Ele encontra a marcação de Zinho. Lá por baixo, Zinho, melhor Zanata. Ninguém encosta para ajudar, fica difícil. Leonardo bate nela. Confira aí a marca dos 5 minutos. Passamos dos 5 minutos do 0 a 0 de Flamengo e Palmeiras no Maracanã. E a falta do Silvio em cima do Delacir. Aí vem buscar Zico. Vem buscar um pouco mais de jogo o Zico. Bebeto. Tem Zico outra vez pelo meio. Prefere mais atrás, Delacir, e se complica. Aí Dario Pereira. Está jogando com o Aldair. Sérgio Araújo muito marcado, recebe a falta, leva vantagem o Flamengo, Aldair outra vez atrás, Dario Pereira. Busca marcar o time do Palmeiras, toma o espaço do Flamengo, fica difícil a saída de bola. Cinco bola cumprida, Zanata escora de cabeça. Bandeiro, toque na tentativa de Tato. Brigazinho, melhor Tato. Escapuliu, puxa o Palmeiras à frente, Gerson Caçapa. A enfiada pelo meio com o Silvio, esticou a perna, não achou nada, por lá o Xande. Aí Dario Pereira. Delacir. Abertura no apoio de Leonardo. Daí a Bebeto. Outra vez Leonardo. Todo mundo marcado, o Flamengo fica preso. Arrisca o lance individual, Leonardo. Bateu forte na bola. É lateral Palmeiras no campo de defesa. Rede Globo, a marca da energia.
Com cartão de crédito Bradesco, você decide na hora e tem 40 dias para pagar sem juros. Aí o Tato que veio buscar. De graça com o Zico, arma o contra-ataque do Flamengo, Bebeto. Girou bonito o corpo, partiu Bebeto, bateu pro gol. À esquerda do gol de Zete. Toque esperto de jogadores de técnica do time do Flamengo. Zico e Bebeto, ele abriu bem o espaço, só quando bateu. Bateu errado, jogou à esquerda de Zete. Juca Kifuri, vamos nos aproximando de 8 minutos. O jogo parece igual, o Palmeiras marca, mas o Flamengo chega mais. Pois é, o Flamengo hoje tem que jogar com dois jogadores de características mais defensivas no meio campo, com a suspensão do Luvanor. Então está entrando o Ailton, que a rigor não é apoiador, mas o Tele promete o jogo ofensivo. E o Enio Andrade, escalando dois pontas autênticos, Tato e Mauro, também parece querer isso, Galvão. E é o que a gente quer também, bola para frente, procura do gol. Acho que o jogo vai ser muito interessante. Então vamos nessa. A esperança, pelo menos começa interessante, né, Juca? Olha o Flamengo aí. Zinho, tentativa de Bebeto. Toninho chega cortando. Zinho bota a redondinha no chão. Pois se atrapalha. Leva vantagem. Fica na marcação de Tato. Aí o Bandeira. Ailton, que volta ao time do Flamengo, fez o corte. E Leonardo bota lá atrás. Apenas o Zé Carlos. Rede Globo, a marca da emoção. Falando que se complicou ali, Aldair chegou rasgando em cima do Silvio. Zinho. Gira, gira bonito em cima de Zanata. Bebeto corre pelo meio. Pisa na bola, Zinho. Esqueceu da vida, não percebeu que vinha alguém por trás. O Tato tomou. Gerson. Entrada dura em cima dele, leva vantagem. O Palmeiras, Zanata bate para frente. Aldair escola de cabeça. Gerson, Caçapa e Delacir, melhor Delacir. Toninho toca nela. Heraldo completa. Lino. Bandeira escorrega. Aldair chega no corte. E aí ninguém. Apenas a presença de Zete. Casablanca em cores. Neste sábado em Supercine. Aí o Zete. Ciro Marcos está lá embaixo acompanhando, olhando para o Tele do lado, para o Enio Andrade do outro. Duas feras, uma em cada banco. Dois técnicos de muita experiência, de muito sucesso. E o Tino fica ali. Quem é que está mais agitado nesse começo de jogo, Tino? Até agora os dois estão inteiramente calados. Nenhum dos dois técnicos deu sequer uma palavra de orientação a qualquer um dos dois times. Agora, o lateral Zanata, Galvão, me dizia antes do jogo que se preocupava muito com o equilíbrio emocional do Palmeiras. Porque os jogadores até hoje pela manhã não sabiam efetivamente se o Palmeiras viria ao Rio jogar contra o Flamengo. A vontade do presidente Nelson Duque era de que o Palmeiras não viesse, porque segundo ele, a tabela feita pela CBF inicialmente previa esse jogo apenas para a quarta rodada. E segundo o presidente Nelson Duque, tudo aconteceu, a mudança aconteceu devido a uma trama do vice-presidente de futebol do Flamengo, Jorge Alau, junto à CBF. Está invocado o Nelson Duque, mas... Tabela para lá e para cá, tem tanta confusão. Passamos dos 10 minutos deste primeiro tempo, 0 a 0, Maracanã. Flamengo e Palmeiras. Injustiça seja feita, né, Galvão? O Duque acabou apelando para o bom senso e atendendo a um verdadeiro apelo que todo o Clube dos 13 fez a ele para que a partida fosse realizada. Pode ser criticado por isso, mas demonstrou ser um dirigente de equilíbrio. Aí Leonardo, arrisca o cruzamento, a sobra Delacir, bateu direto pro gol. Zete ficou olhando para ela, caiu meio esquisita, ela passou perto à direita do gol do Zete. Olha o replay aí, Delacir bate, o Zete cai, aí quando ele vê que ela vai para fora, estava certinho na linha da trave, sentiu que ela ia para fora, deixou passar. 11 minutos, primeiro tempo, 0 a 0. Aldair escola de cabeça, Caçapa bate para trás. Aí o Zanata. E o recuo de bola para o Zete. Não sei se o problema da falta de equilíbrio do Palmeiras é em função dessa confusão do Nelson Duque com o Elau, ou o fato de que o Palmeiras, nos últimos três jogos do primeiro turno, perdeu as três no tempo normal. E no primeiro jogo do segundo turno, perdeu nos pênaltis. Quer dizer, fica devendo uma vitória para a sua torcida, para o próprio time, para a própria moral dos jogadores.
É, eu acho que é muito mais por aí, Galvão. O Palmeiras está nessa fase ruim, está intranquilo. Você vê que de uns 6 minutos para cá tem se recusado ao jogo. Porque essas coisas, pelo menos antigamente, serviam exatamente para motivar o time, não é? Quer dizer, chegar no Maracanã e dar uma lição no Jorge Elão. Aí o Denis. Faz bem a finta, dá bem o apoio. Falta nele. Roberto entra por trás e comete a falta. Aí a cobrança do Lino. Bola de lado. Bandeira de novo com o Lino. Arrisca a subida no ataque. Mauro busca jogo lá pela esquerda. Xande fica na marcação. Vem Denis no apoio. Sérgio Arão desistiu. Ele bateu direto pro gol, longe do gol de Zé Carlos. Rede Globo, a marca da torcida. Aí o Flamengo está jogando. Olha aí. Carlos Araújo parte como ele gosta, na velocidade. Buscou Bebeto. Sobra do Denis. À frente de Ailton, ele gira para frente, gira direto para fora. Lateral, Flamengo no campo de ataque. O Flamengo, ao contrário do Palmeiras, nas últimas 5 partidas do primeiro turno, venceu 3 no tempo normal, venceu 1 nos pênaltis e perdeu apenas 1. Também nos pênaltis, depois de empatar com o Curitiba em 2-2. Mas bastou começar o segundo turno, a torcida cheia de esperança, o Flamengo brigando pela classificação para tomar essa pecada de 3-1 do Inter lá em Porto Alegre. Aí o Flamengo vai à luta, Aldair. Zico vem buscar. Na frente de Lino, ele faz o toque para Sérgio Araújo. Aí é Delacir. Xande partiu lá pela direita, o lançamento é para ele, é errado, cortou Denis. Sobra do próprio Delacir. Lá vai Sérgio Araújo, Xande partiu, ele tenta o cruzamento na enfiada de bola para Bebeto, o corte é feito. Xande, outra vez Sérgio Araújo. Mauro vem na marcação em cima dele, atropelou o jogador do Flamengo. O Ney Andrade Maia marcou a falta. Aos 14:35 do primeiro tempo, ali pela direita, favorece ao time do Flamengo, como sempre, Zico vai para a cobrança. O Zé fica pedindo marcação, ó. Viu mais um, ninguém foi. Zico ajeita para a cobrança. Daí o Pereira foi para a área, ele rolou para trás, Leonardo chega batendo, batendo mal de perna esquerda, muito longe do gol do Zete. Passamos aí dos 15 minutos, confira. E confira também o placar, 0-0, Flamengo e Palmeiras, Maracanã ao vivo para você. Zete bate para frente. Aldair e Silvio. Melhor Aldair na primeira, Dario na segunda. Delacir, falta marcada. O Flamengo levava vantagem, mas o árbitro baiano deu. Tá valendo não, ele quer a bola lá onde ele marcou. Já que ele marcou errado, então ele quer lá daquele jeitinho que ele quer. Dario Pereira. Cavou, o juiz entrou na dele e deu. A falta do Silvio em cima do Dario. Dario Ney e Andrade Maia conversa com o Tato. Dario vai para a cobrança. Bebeto recebe. Ailton. Zé fica pedindo para sobrar um. Zico. Lindo toque em cima de Caçapa. Partiu Zico. Vai contra a finta. Abertura para Zinho. Olha o cruzamento. Bebeto de cabeça. Totalmente provacionada sobre o Zé. Olha o toque do Zico, o Caçapa passou lotado. Depois da outra pinta, abertura para o Zinho, o Zico partiu lá para a área para esperar o cruzamento. Olha o toque do Bebeto e o Zico, quando fechou junto com o Toninho, o Zé pegou.
E de imediato a galera começa a gritar o nome de Zico. É porque quando ele pega na bola, o futebol muda de qualidade, Galvão. Parece que fica muito mais fácil, né, Gil? É impressionante. Aí o lateral é do Palmeiras. Silvio. Mário Pereira deu duro e marcou a falta. Aí o Zanata vai para a cobrança. Outro dia fez um golaço. Pegou de longe que a bola saiu assim, oval. Falha a defesa do Flamengo com o Ailton. Zico. Leonardo. Bebeto escapuliu, olha o contra-ataque do Flamengo. Ele vai para cima da marcação do Heraldo. Partiu Bebeto na velocidade. Tentou enfiar para Sérgio Araújo. Ele corria pelo meio, Bebeto deu aberto. O Palmeiras mete para frente, o Flamengo domina de novo. O Aldair. Zico para Dario Pereira. Passe errado. Zinho chega antes de Tato. Leonardo. O Flamengo tenta crescer no jogo pela esquerda. Ailton. Aí o Zico. Para Bebeto. Limpa bem o lance. Abertura para Zinho. Vai para cima da marcação de Zanata. Puxou o cruzamento para Zico. Subiu numa chonada. Passou por Sérgio Araújo. Chega Mauro no lance. Melhor Sérgio Araújo. Por entre as pernas de Mauro. Vem, tudo bem. Firme na marcação, faz o corte. Olha o replay do lance aí, ó. Sérgio dá um toque esperto por entre as pernas do Mauro, mas o Denis vem firme. Aí cobrada na direção de Zico, ele toca para trás, tocou no jogador do Palmeiras. Mas o árbitro deu tiro de meta. Ele está lá perto, quem manda é ele. Rede Globo. A marca da energia. Aí o goleirão Zete. Toma bola para frente. Dario Pereira escora. Bebeto vem buscar. Abriu bem para Zico. Zinho partiu. Ele enfiou para ninguém. Toninho cortou. Denis. Lino. Sérgio Araújo toca de cabeça, sobra de bandeira. Gerson Caçapa. Tato. Leonardo vem buscar a marcação. Ele pede o apoio de Zanata. A enfiada de bola para Tato é ótima. Dario Pereira vem na cobertura. Chega primeiro e descola o recuo para Zé Carlos. Vamos conferir aí o tempo. Vamos nos aproximando 20 minutos. Primeiro tempo, 0 a 0, Flamengo e Palmeiras. Aldair. Zico. Zinho. Caçapa na marcação. Leonardo pede, recebe. Tato vem dar o combate. Delacir tem espaço, dá até para bater para o gol. Preferiu um toque para Ailton. Outra vez pela esquerda, outra vez Leonardozinho passou. Ele prefere o cruzamento, é baixo, favorece o corte de Toninho. Dario Pereira, toque errado. Então ele puxou. O Silvio, o juiz que não ouve nada, mandou seguir. Ailton. Lá vem o Galinho. Na enfiada de bola, tentativa de Ailton. Heraldo, o Zé estava gritando. Marca Heraldo, marca Heraldo. Ele foi. Recuo mal feito do Xande, Mauro partiu na velocidade, Aldair duro em cima dele, chega na trombada, pede a falta o jogador do Palmeiras, bate pro Baiano, manda seguir de novo. Ailton. Bebeto. Entrada duríssima do Heraldo, em cima do Bebeto, vai levar o cartão. Olha o replay aí. Olha o que faz a enfiada.
Isso é um crime, Galvão. Eu ia dizer que pegou o pé de apoio, mas pegou logo os dois de uma vez. Isso é um crime. Palmeiras, aliás, é o time recordista de cartões amarelos na Copa União. Só no primeiro turno tomou 25. Aí Zico, botou na frente, adiantou demais, Geraldo tira. Sérgio Araújo. Caçapa no corte. Vamos a 22 minutos, primeiro tempo. O jogo é bom no Maracanã, é solto. Aldair. Dá uma de apoiar. Zico, de primeira toca errado. O Lino é quem corta. Então Palmeiras sai de novo. Tenta sair com o Caçapa. Bandeira. E o péssimo passe na tentativa de buscar jogo com o Silvio lá pela esquerda. Juca, vamos chegando na metade do primeiro tempo. Flamengo e Palmeiras, Flamengo busca, Palmeiras segura, busca o contra-ataque. E aí? É aí que o Palmeiras está vivendo apenas de alguns erros de passes, principalmente do Dario Pereira e dos laterais do Flamengo. O Flamengo é dono absoluto do jogo, é o time que tenta mais, é o time que aperta o Palmeiras. Não está conseguindo muito, porque você está vendo, o Palmeiras está todinho recuado. Mas seguramente, a não ser que acerte o contra-ataque, o Palmeiras está muito longe do gol. O Flamengo tende a abrir o placar, a continuar nesse ritmo batido. Então vamos com 23 minutos. Dario Pereira escora de cabeça, o Silva entrou em cima dele e o lateral outra vez é do Palmeiras. E agora a primeira orientação do técnico Tele Santana. Ele quer que o time experimente mais os chutes de média e longa distância. O recado foi dado ao lateral Leonardo. Tá certo, né? O Juca dizia aí que o Flamengo domina, busca, cria, mas se não chutar não tem jeito, né? Fica muito mais difícil. Aí Gerson Caçapa. Vira bem para a bandeira. Entra o toque de primeira com o Lino, jogou na fogueira. Lino sabe das coisas, conserta, deixa redonda para Zanata. Tenta girar em cima do Zinho, não ganhou espaço. Só perdeu tempo. Dario Pereira, a bola passou por ele e chegou para Zé Carlos. Aí o Aldair. Xande. Aldair e Dario. Vai lentamente jogando o Flamengo. Ailton está meio sem ritmo, muito tempo parado. Ele volta no time, no lugar do Luvanor, que foi expulso no último jogo contra o Inter de Porto Alegre. Uma entrada tão violenta que ele deu que merecia ser expulso duas vezes. Ou mais. Se eu sou juiz expulso, digo para ele, agora volta. Quando ele voltar, toma o vermelho de novo. Está expulso outra vez. Aí o Caçapa. Aldair corta pelo meio. Zico parte com ela dominada. De lado para Ailton. Bebeto Ailton. Bandeira, rouba na boa. Sobra de Mauro. Lá vem o Palmeiras, vai à luta. Encara a marcação de Xande. Denis pediu atrás no apoio. Recebeu, daí dá para tirar o cruzamento. Ele jogou para a área. Aldair enfia a cabeça e corta. Lino passou da bola. Caçapa em cima de Zico. Dario Pereira entra rasgando para acabar com a festa. Bebeto esperto, toca para Zinho. Zico pede pelo meio. Aí o Bebeto. Girou de novo para Zinho, Zinho não foi. Fica para o domínio tranquilo de Zanata. Rede Globo, a marca da emoção. Tenta sair jogando. Delacir, Sérgio Araújo, Zinho, Leonardo passou. A enfiada para Leonardo é mais para o Tato que para o Leonardo. Leonardo já fez a falta, o juiz não deu. Toninho, bobeou. Leonardo tomou. Zinho, Sérgio Araújo, falta nele. Falta de Lino em cima de Sérgio Araújo que vinha buscar jogo na esquerda. E só agora as torcidas organizadas do Palmeiras puderam chegar aqui à arquibancada do Maracanã. Elas estavam sendo revistadas pela polícia, porque no último jogo contra o Flamengo, aqui mesmo no Maracanã, houve um quebra-pau tremendo e vários torcedores saíram feridos. É, esse problema de violência de torcidas é apenas um dos
graves e sérios problemas que assolam o futebol brasileiro. Aí Leonardo para a cobrança. Jogou para a área, Zete saiu, tocou nela. Aí o bonito. Ailton, arrisca, bateu direto pro gol. Passou à frente do gol de Zete. Olha o replay aí. O Leonardo cobrou, o Zete saiu. Plasticamente bonita a defesa dele, ó. É só que perigosa, que ele tocou para frente. O Ailton pegou e que demorou para chegar na bola. Quando bateu, ela passou cruzada à frente do gol de Zete. Silvio disputa o lance, melhor Dario Pereira. Aí Delacir. Atrás, Aldair. 27 minutos, 20 segundos, primeiro tempo, 0-0, Maracanã, ao vivo para você. Vem buscar Zico. Tocou para Zinho. Leonardo. Jogou no corpo de Zanata, não houve nada, leva vantagem o jogador do Palmeiras. Bonito corte, só que o lançamento é para ninguém. Dario. Fez a finta em cima do jogador do Palmeiras e o lateral é mesmo do Palmeiras. Dario deu o último toque na bola. Aí o Zanata ajeitando para cobrar. Aí joga na área. O juiz quer um pouquinho mais para trás, aí já fica mais difícil. Tá aí o Ney Andrade Maia. Zanata recebe, Gerson Caçapa, tem espaço para o cruzamento. Delacido escora, Ailton vai nela, melhor Lino, bandeira toca de cabeça, Xande. Arriscou o Mauro, joga para fora. É fraquinho o Xande. Aí o Zé Carlos pediu, joga, joga, tá com pressa. 0-0, Flamengo e Palmeiras. Segundo Rede Globo. A marca da emoção. Com cartão de crédito Bradesco, milhares de portas se abrem para você em todo o país. Vamos nos aproximando dos 30 minutos. O Palmeiras dá a impressão de que quer sair um pouco mais para o jogo, Juca. É, o Palmeiras dá um pouco mais o ar da graça. E eu acho que tem um expediente que o Palmeiras tem que usar mais. É pôr o Caçapa ou o Lino um pouco mais adiante, marcar a saída de bola do Flamengo, que está muito deficiente. O que o Flamengo está errando de passe aí nessa região do campo é uma grandeza. Então, se pressionar aí, sai mais fácil para dentro do gol do Palmeiras. Para dentro do gol do Flamengo. Então aí vai o Palmeiras. Tato, não houve nada, mas a sobra de Lino. Insistiu com o Bandeira. Sérgio Araújo ficou à distância. Ele tem o Denis lá pela esquerda. Já buscou o apoio do lateral. A enfiada para Mauro. Para ninguém. Houve o toque do jogador do Flamengo. O lateral é do Palmeiras no campo de ataque. Vida Nova, de Benedito Rui Barbosa, a nova novela das seis, estreia nesta segunda. Jogadores do Palmeiras estão pedindo para ele jogar dentro da área. Ele prefere o Bandeira. Flamengo já corta, Zico toca de lado. Delacir, outra vez Zico. Fica difícil, ele tenta sair pelo meio de dois. Vira que nós passamos aí dos 30 minutos. No 0-0 de Flamengo e Palmeiras. Houve falta em cima de Zico. Aí o próprio Zico bobeou, perdeu. Silvio, Zico está duro nele. Silvio se assustou com o Zico, tocou de lado, tocou errado. Então lá vem Flamengo. Ailton lá pela direita. Ele andou jogando muito tempo de lateral direito, está acostumado por ali. Delacir chegou, tocou de lado. Xande, Ailton. Vem cruzamento, muito fechado, Bebeto sobe, passa por ele, não houve o toque de Bebeto e a bola vai para fora, o juiz tem duas opções ali, ou dá falta de Bebeto ou dá tiro de meta para o Palmeiras. Vamos a 31 minutos, Rede Globo, a marca da vitória. Aí o Zete. Você disse aí que o Tele pediu para os jogadores do Flamengo arriscarem mais, tentarem mais o chute.
E o Enio Andrade não disse nada? Rigorosamente nada, Galvão. Ele está calado desde o início do jogo, se limita às vezes apenas a alguma conversa com o preparador físico, mas aos jogadores até agora, nada. Aí o Enio ali, ao lado exatamente do preparador físico. Se está calado, Juca, é porque deve estar satisfeito. Se você fosse o técnico do Palmeiras, estaria satisfeito com o rendimento do time? Não, eu não estaria, não. Eu acho que ele está calado porque ele está conformado, Galvão. Não é porque ele esteja satisfeito, não. Porque ele não tem muito mais o que fazer. Esse é o elenco do Palmeiras. Ele não tem muitas outras opções. O Palmeiras está segurando o Flamengo, tá? Conseguindo aguentar 0-0. Apesar da verdade também, o Flamengo não chegou lá com muito perigo. Então ele está conformado vendo o jogo. Aí o Flamengo vai tentar de novo. Leonardo, arrisca a subida pela esquerda, esqueceu da bola. Depois fez falta em cima de Zanata. E o Zanata ficou sentindo. Aí o lateral do Palmeiras. Por enquanto 0-0, falar em gol. O Flamengo já levou 13 gols nesta Copa União, o Palmeiras levou 14. Atrás do Flamengo, o Flamengo conseguiu fazer 19 e o Palmeiras se tomou 14 também, fez 14, que é para ficar igualzinho. Aí o Zanata. Aí jogando para Gerson Caçapa. Zico fica na marcação, ele tenta o tape, o último toque foi do tape, mas a bola não saiu. Zico, Leonardo, de novo Zico. Rasteira ali do Caçapa, o Flamengo levou vantagem. Zinho, Delacir, tentativa para Ailton. Bebeto fica com a sobra depois do toque errado do Heraldo. Vai buscar a entrada da área para cavar a falta. Toninho veio nele. Caçapa, Palmeiras se enrola ali na saída de bola, perdeu mais uma. Favorece ao Flamengo. Olha o Zete gritando lá. Isso, marca lá. Mandou o time agora sair. Que não quer barreira, não. É o Zico que vai bater, ele mandou sair. Então lá vai Zico. Preferiu jogar na área, jogou fechado. E o Palmeiras puxa o contra-ataque rapidinho com o Silvio. Leonardo vai nele. Roubou na boa, recupera para o Flamengo e puxa o seu time à frente. Só que faz o passe errado. Caçapa corta. Zanata botou para Tato. Tem espaço para correr pela direita. A primeira finta é em Delacir. Aí o Silvio. Leonardo acaba com a tabela. Jackson Caçapa recupera para o Palmeiras. Aí o Lino. Bandeira. Mauro, meio esquecidão no jogo. Bandeira de novo. Insistiu com o Mauro. Deu duro nele, Xande ganhou. Ailton. E o recuo para o Zé Carlos. Vamos chegar aos 35 minutos. Olha aí. 0-0, Flamengo e Palmeiras. Maracanã ao vivo para você. Zico. Delacir. Para Sérgio Araújo. A primeira do jeito que ele gosta. Lá pela direita. Tentou cruzar, acabou dando sorte. Ficou com a sobra. Denis deu duro nele. Não houve nada, foi na bola. Aldair. Chega cortando bem. Sai da marcação do Mauro. Jogou nas pernas do juiz. O juiz acabou favorecendo o Palmeiras. Bola sobrou com o Silvio. E o recuo para Zé Carlos. Rede Globo, a marca da energia. Faltando 9 minutos para o final do primeiro tempo. Dario veio com tudo. Acabou perdendo para o Tato.
Levou pelo meio, o próprio Dario veio por trás para cometer a falta. De frente para o gol do Zé Carlos, pode ser um bom momento do Palmeiras. O Zanata pega forte na bola dali. É uma opção para o time do Palmeiras. Olha o replay aí. Partiu o Dario, que complicou as coisas lá atrás. Veio e acabou cometendo a falta em cima do número 7 do Palmeiras, que fica ali caído. Rede Globo, a marca da torcida. Estamos chegando aos 37, está caído o Tato. Ô Juca, o Palmeiras deu uma melhoradinha, mas de verdade não chutou nenhuma contra o Zé Carlos. E o Flamengo, se chutou duas contra o Zé, foi muito, quer dizer. Sem chutar fica difícil, né? É, não dá para entrar. Agora eu estou impressionado, Galvão, com o Dario Pereira. Dario Pereira, o torcedor do Brasil inteiro conhece, de São Paulo particularmente, foi no São Paulo um símbolo, um jogador de um extremo talento, de uma garra impressionante. Eu supunha que o Dario fosse virar um rei do Flamengo. E tá muito mal. O que ele tá errando, furando bola, passando mal e fazendo falta é uma grandeza. Aí o Zé Carlos. É a falta aí, o Palmeiras a seu favor. Olha a falta, quero falar uma coisinha sobre o Dario. Mauro e Zanata pra cobrança. Partiu, Zanata jogou por sobre o gol do Zé Carlos. Olha, Juca. Eu estava aqui me segurando para não falar, para não fazer uma crítica sobre o Dario, porque é um jogador tão fantástico, de uma carreira tão fantástica no São Paulo, na seleção uruguaia, um jogador de uma garra, uma vontade, um talento. E a gente, quando vê jogar tão mal assim, fica até meio sem jeito de falar mal do jogador. Te confesso que eu estava segurando, mas já estava para falar, você falou. Eu acho que você tem toda a razão, Galvão. Eu durante muito tempo dizia que achava o Dario o maior quarto zagueiro do mundo. Então eu falo com absoluta tranquilidade, até porque eu sei que uma crítica dessas em relação ao Dario só vai fazer com que ele se encha de brilho e volte a jogar o futebol dele. Porque não é possível, um jogador que tenha tanto talento está jogando esse futebolzinho que ele está fazendo hoje. Então aí vem o Palmeiras. Zanata. Estamos chegando a 39, Gerson Caçapa, Tato, Leonardo corta, aí o Dario. Aldair, Zico vem buscar. Enfiou para Bebeto, melhor Heraldo no corte, passou pelo Bandeira, sobrou para Aldair. Aí deixou redondinha para o Xande, parte com a bola dominada, mas o passe é péssimo como sempre. Silvio. Abertura para o apoio de Zanata, ele tem espaço e ele gosta de apoiar. Escola o lançamento para a área, Zé Carlos ficou, Aldair cortou, Dario Pereira tira de lá de qualquer maneira. Zico nem vai. Heraldo, socou, feito bonito para Gerson Caçapa. Outra vez Zanata no apoio. Zinho toma o espaço no lateral do Palmeiras, Tato recebe, Zinho insiste na marcação. Leonardo chega, patinela. Aí o Zanata fez gracinha na frente do Zinho, Zinho esticou a perna, fez o corte lateral. Vamos nos aproximando dos 40 minutos deste primeiro tempo, 0 a 0, Flamengo e Palmeiras, Maracanã ao vivo para você. Leonardo, Teodoro Tato, Dario Pereira e mais atrás é Carlos. Rede Globo, a marca da torcida. Zico abriu as pernas para ninguém, não tinha ninguém por ali. Domina a bandeira. Galera do Flamengo começa as primeiras vaias. Começou animado, o time começou bem. Ela foi junto no embalo. Agora o time caiu, a moçada fica na bronca. Zanatti, o Palmeiras cresceu no jogo. Aí o Tato. Leonardo dá o combate para Gerson Caçapa, bonita finta em cima de Dario. Olha o cruzamento para a área, Aldair faz o corte. Ailton, perto do corte em cima do Bandeira, que ficava de frente para o gol. Aí o Zico tentando ligar o contra-ataque. Aldair vai do lado, tem Zico de novo. Preferiu a arrancada, botou na frente e levou a falta.
Rede Globo, a marca da emoção. Olha o Zete pedindo marcação, de olho na bola. Zinho partiu com ela, descolou o cruzamento, o Zico ajeitou para Bebeto, bateu, não vale nada. Não vale nada quando o Zico tocou de cabeça e disse pro Bebeto, vai. Ele fez, só que estava impedido. Olha o replay aí, vamos ver, vamos conferir. Tocou, então o Bebeto na mesma linha do Heraldo. Foi bonito, né? Deixou no peito, botou de lado, só que não valia nada. Estava impedido, né, Ju? Fez isso tudo, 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 tudo. Direitinho. Mais do que impedido. Mesma linha é impedimento. Não tem jeito. Pena, porque esse gol, olha, viria a calhar, porque ia animar bastante a partida. 42 e 30. O Flamengo vai tentar mais um ataque. Depois da definição desse lance, o Juca Kfouri disse para nós aí se achou justo o resultado desse primeiro tempo. Vamos aguardar o ataque do Flamengo. Aí Zico para a cobrança. A enfiada de bola para Ailton. Heraldo chegou cortando. Bandeira faz o domínio. Ele bota para frente. Vem o Xande, chutou para trás de qualquer jeito. E aí, Juca, é justo o resultado? Bom, Galvão, eu não acho justo com você, comigo, com o torcedor do Maracanã e com o Brasil que está vendo o jogo pela Globo. O torcedor não merece esse jogo. Os dois times, pelo pouco que fizeram, merecem esse 0-0. Agora vamos ver. Acho que nesse intervalo o Tele mexe no Flamengo. Quem sabe ele volta com o Renato, que é uma opção mais ofensiva. E eu acho que eu, fazendo coro com o torcedor do Palmeiras, a gente pede para que Deus ilumine o Enio Andrade e ele volte com o Gaúcho, que é um mínimo de expectativa de gol. Aí o Flamengo vai tentar mais uma no final do primeiro tempo. Vai com vontade. Zico saiu da bola para Bebeto, esticou a perna, não achou. Passou à frente do Bebeto e Zanata domina. Demora demais, gira na frente do Bebeto e faz um recuo para Zete. Abolição, série brasileira em 4 capítulos, estreia nesta terça, 10h30 da noite. 43 e 45. Lá vem Palmeiras. Vinha, ficou na falta do Xande. É o segundo turno da Copa União, você sabe. No primeiro turno, 4 times se classificaram, 2 do Rio, 2 de Porto Alegre. Fluminense, Vasco, Inter e Grêmio. Olha o cruzamento, daí o Pereira subiu de cabeça. Zinho fica com o domínio, tenta puxar o contra-ataque. Bebeto de primeira para Zico. Rolou de lado para Ailton, tem Sérgio Araújo lá pela ponta. Passamos de 44, 44 e 30, o Flamengo tenta mais uma. Lá vai Sérgio Araújo, cheio de vontade. Zinho dominou, abriu, abriu bem para Leonardo. Zico e Bebeto aguardam na área. Caprichou no cruzamento, jogou nas costas de Zanatti e Zete pegou. Não parece que vai ficar mesmo por aí. No intervalo, o Sérgio Everton vai nos mostrar os melhores momentos desse primeiro tempo. Vai levar um papo com o Juca Kfouri. Vai dizer o que achou do jogo, tentar abrir um caminho aí para o segundo tempo. Aí o Zanata. 45. Ficamos por conta do senhor Ney Andrade Maia. O Flamengo tenta mais umazinho. Essa ele levou vantagem. Tem Zico pela esquerda. Tentou Bebeto. Tocou para Zinho. O lance é bom. Fez a pinta. Bonito lance. Bateu prensado. Bateu em cima da defesa, em cima de Heraldo. Foi um bom ataque. Faltou o chute. Leonardo. Vamos nos descontos. Zinho. Outra vez Leonardo, no meio de 3, girou para Bebeto, bonito, desequilibrado, bateu para o gol, jogou para fora. Ainda tocou o jogador do Palmeiras, o Flamengo botou pressão no finalzinho do primeiro tempo. Teve até boas oportunidades, 45 e 50, vai Zico para a cobrança, todo mundo na área. Deve ficar pedindo para o Zanata voltar. Partiu Zico, jogou fechado, o Zé subiu. Sérgio Araújo tenta bater para trás. Corte feito quando o Palmeiras tenta o contra-ataque, ergue o braço. Ney Andrade Maia e determina o final
do primeiro tempo. 0 Flamengo, 0 Palmeiras. Daqui a pouco Sérgio Everton e Juca Kipuri. Rede Globo, a marca da torcida. O intervalo é de 15 minutos. São essas pequenas coisas que faltam em termos de consciência, de profissionalismo do futebol brasileiro, não é? Aquela velha máxima do americano que o show não pode parar. Parou 15, é mais que o suficiente. Não pode parar 18, 19. O regulamento também diz tanta coisa que eles não fazem. Tino Marcos, confirme aí para mim as alterações do Palmeiras. Pois é, o Amauri entrou com a camisa 14 no lugar do Lino, número 5. Essa alteração foi por ordem médica. O Lino saiu do primeiro tempo machucado. Agora a entrada do Gaúcho foi mesmo por ordem tática. O Enio Andrade colocou o Gaúcho no lugar de Silvio, número 9. O Gaúcho, que é o artilheiro do Palmeiras, com 6 gols. Portanto, duas alterações no Palmeiras de uma só vez. Gaúcho em lugar de Silvio no comando de ataque. E agora está sendo respeitado um minuto de silêncio em homenagem ao senhor José Luiz dos Santos, que faleceu. Ele era funcionário da concentração do Flamengo. Aí, portanto, autoriza Ney Andrade Maia e começa o jogo no segundo tempo. O Flamengo tem Renato no lugar de Xande. O Ailton vai jogar de lateral e o Renato no meio. E o Palmeiras tem Amauri no lugar de Lino no meio e Gaúcho no lugar de Silvio lá na frente. Aí o placar para você, 0 a 0, Flamengo e Palmeiras. Vamos já com 25 segundos neste segundo tempo. Renato vem buscar sua primeira bola. E olha, o Renato hoje tem condições de mostrar o seu futebol, Juca, porque ele vinha jogando no time do Flamengo, lá enfiado na frente, posição de centroavante, que não é a dele, não é onde ele brilhou no América, onde ele mostrou o seu futebol. O seu futebol é aí, do meio campo para frente, partindo com a bola dominada, e ele pode até mostrar o porquê de ter sido contratado pelo Flamengo. E andou fazendo muito gol nos treinos dessa semana, né, Galvão? Exatamente. Tá aí o Renato, primeiro lance. Tentou a enfiada para Bebeto. Chegou meio Heraldo para fazer o corte. Flamengo insiste, Delacir. Sérgio Araújo recebe. Vai para cima na marcação do Denis. Foi puxado pela camisa, foi tocado por baixo. Ney Andrade Maia marcou a falta. E deu o cartão amarelo para o Denis. Aí o Flamengo tem a cobrança de falta, o Ailton. Ultimamente estava até mais acostumado a jogar aí de lateral direito. Estava jogando desde que o Jorginho tem todo esse problema de contrato. Essa novela sem fim. Aí Ailton jogou para a área, Zico passou por ela, o corte veio depois. O Heraldo chegou cortando, jogou contra o gol. E a coisa fica feia ali na defesa do Palmeiras. Todo mundo bate boca. O Zanata disse que a bola era do Zete, né, Galvão? Aí vem cobrança. Bola fechada, Zete subiu, é dele. Olhou para ligar o contra-ataque. Buscou o jogo com o Zanata lá pela direita. Aí descola o lançamento na tentativa de Tato. Fechou com ele Dario Pereira, deu duro, tomou dele. Delacir lá atrás. Então o Flamengo começa de novo. Leonardo, Aldair, Ailton. Dario Pereira. Jogo por enquanto 0 a 0. O empate, você está cansado de saber. Decisão por pênaltis. Aí o Flamengo buscando o ataque. Zinho descola o cruzamento para Zico. Fechou da direita. Antes dele chegou Zete para fazer o corte. Depois do toque do Renato, o Zico fechou pela direita. O Zete fez o corte. O Zico acabou se chocando com ele. Fica no chão o goleirão do Palmeiras. Falava da possibilidade dos pênaltis. O Palmeiras decidiu 3 vezes aí por pênaltis. Logo no primeiro jogo, o Palmeiras decidiu por pênaltis com o Santos. E se deu bem. Depois decidiu 2 vezes com o Botafogo, com o São Paulo, que foi o último jogo, perdeu.
Flamengo perdeu duas e ganhou uma. O Flamengo decidiu cinco vezes por pênaltis. Levou vantagem em três, ganhando do Botafogo, do Grêmio e do Cruzeiro. E depois perdeu para Santa Cruz e para Curitiba. Aí o Zete ainda sentindo. Em cruzamento lá da direita. Dario foi para a área, bola fechada. E foi exatamente Dario quem passou lotado ali, não achou nada. Leonardo, marcação em cima dele, a bola espirrou, ficou para Zanata, jogou em cima do jogador do Flamengo e ficou com o tiro de meta. Rede Globo, a marca da torcida. Com o cartão de crédito Bradesco, você decide na hora e tem 40 dias para pagar sem juros. Zete ainda está ali sentindo um pouco o choque com o Zico. E se no campo a situação é tranquila, na arquibancada o ambiente começa a ficar tenso. Durante o intervalo, muitos torcedores do Flamengo mudaram de posição para acompanhar o ataque do Flamengo no segundo tempo e começaram a fazer afrontas aos torcedores do Palmeiras. Houve troca de rojões, a polícia subiu, reforçou o policiamento, a polícia militar. Por enquanto parece que está tudo contornado, mas continua tenso o ambiente da arquibancada. É outra coisa a se lamentar profundamente no futebol brasileiro atualmente. Confira aí o tempo. Vamos passando dos 5 minutos neste segundo tempo, 0 a 0, Flamengo e Palmeiras, Maracanã. Aldair. E você veja, Galvão, toda a confusão, toda a discussão em torno desse jogo se deu exatamente por isso. Porque o Flamengo se recusava a vir a São Paulo, temendo a revanche da torcida organizada do Palmeiras contra a violência sofrida no último jogo no Maracanã. Quer dizer, isso não é clima para futebol. Aí vem o Flamengo. Olha o cruzamento de Leonardo, cruzou na tentativa de Sérgio Araújo. Denis chegou, meteu a cabeça, mas olha o que a defesa do Palmeiras discute. O Denis cortou e já levantou dando bronca em todo mundo. Essa bola não pode cruzar. Aizinho, tentativa de Aldair, corte feito. Renato brigou por ela. Toninho cortou. De La Cira insistiu. Heraldo tirou. Caçapa tocou de cabeça. E olha o contra-ataque do Palmeiras. Chegou rasgando o Ailton. Bola ligada para o Mauro. Deixou passar e partiu atrás. Tem espaço para buscar o ataque. Dario Pereira saiu na cobertura, meteu a cabeça, cortou. Sobra foi do Amauri, insistiu com o Mauro. Vem cruzamento de novo, agora vem por baixo. Aldair é quem tira. Sérgio Araújo. Brazinho. Mauro tenta a falta e não acha. Bebeto. Sérgio Araújo. Vai para cima da marcação do Denis. Foi nas pernas do Sérgio Araújo. Se puxar o cartão é vermelho. Tem que expulsar. Porque está, já expulso, deu o amarelo. Denis. Vai ser expulso o Denis. Cartão vermelho. Cartão vermelho para Denis porque há 3 minutos atrás ele deu o cartão amarelo para o Denis. Aí o Denis faz essa entrada violenta em cima do Sérgio Araújo. O juiz não tem o que fazer. Tem que expulsar, Juca Kifuri. Os jogadores pressionam ali, até porque estão mal acostumados. A atitude correta é essa. Não a que muitos juízes fazem, de deixar a violência. Mostra o cartão amarelo, logo assim que o jogador faz outra falta violenta e ele não expulsa para acomodar, para ficar bem com o dirigente, para ficar bem com todos os times. Então o jogador brasileiro está mal acostumado com a complacência, com a falta de coragem e a falta de disciplina dos árbitros brasileiros. Está rigorosamente certo o senhor Ney Andrade Maia, Juca. Não tem o que contestar. Deu amarelo por uma falta até menos violenta do que essa. Nessa altura tem que dar o vermelho. Agora é um prejuízo brutal para o Palmeiras, principalmente porque a gente ouviu o Renato falando no intervalo. O Tele mandou exatamente que o time explore as pontas. Já vinha explorando. Tanto que estava um perereco tremendo na área do Palmeiras, com os cruzamentos sobre a sua área. Agora, sem o lateral, e o Palmeiras não pode fazer mais nenhuma substituição, vai complicar mais. É o risco que o Enio correu. Fez as duas alterações, agora tem que puxar alguém para a lateral, para a marcação do Sérgio Araújo. Ailton jogou para a área. Escora o Palmeiras. Vai ter que correr mais o time do Palmeiras. É valente. Vai ter que partir para cima. Aldair.
Aí o Sérgio busca o jogo com o Ailton pela direita. Por enquanto não há definição de quem vai ser o lateral no time do Palmeiras. A bola bateu em Heraldo, vai saindo, é escanteio para o Flamengo pela direita no seu ataque. Quimentando o torcedor do Palmeiras, porque o comentário foi generalizando a respeito dos problemas do futebol brasileiro. Se todo juiz agir sempre assim, a violência vai diminuir. O jogador vai tomar consciência que se ele fizer duas violentas, vai para fora. Aí o cruzamento, a bola na área. Falta na tentativa de Aldair, ele chegou empurrando o lance que favorece ao Palmeiras. Rede Globo, a marca da torcida. Aí o Amauri botou para frente. Olha, Juca, eu não tô vendo ninguém no time do Palmeiras tomar o posicionamento aqui de lateral esquerdo, não, hein? É, mas essa altura é suicídio, né? Quer dizer, eu acho que o que vai acontecer é que nós vamos ver o Palmeiras ainda mais recuado, agora tentando segurar esse 0-0 e ir para a loteria dos pênaltis. Não é possível que o Enem vá jogar só com três zagueiros. Cilinho tentou isso com 11 e não deu certo, imagine com 10. Aí o Renato, mais um resultado de jogos. Guarani vencendo o América por 1-0. Zinho. A enfiada de bola para o Sérgio Araújo, ele foi lá para a direita. Caprichou no cruzamento, jogou nas costas de Zico. Bandeira quem tira. Aí o Gaúcho tocou para frente. Tato tenta puxar o Palmeiras no contra-ataque. A enfiada de bola para Mauro, a bola corre demais. Ele tenta chegar. Aldair chegou junto com ele. Mas fez o toque depois que a bola já havia saído. Olha, eu vou lhe contar uma história. Eu acho que tô ficando maluco, Juca Kifuri, porque o Palmeiras perde o lateral esquerdo, aí fica sem ter um especialista na marcação, aí o Sérgio Araújo vai jogar de ponta esquerda do outro lado do campo. É, não é você que tá ficando maluco. Não é possível que isso perdure. Deve ter sido alguma alteração de momento, mas agora é hora do Sérgio abrir aqui na ponta e partir com tudo. Aí o Flamengo de Lassi. Aí o Sérgio, pelo meio. Com o Zico. Faz a proteção. Zete grita lá de trás por Bandeira. Sem foul. De Lassi. Leonardo recebe no apoio. O Tato vai na marcação. Ele faz a enfiada de bola boa para Zinho. Ele corre, evita a saída, bate para trás. Toninho escora, tira bem. Segura o Palmeiras lá atrás. Aí o Tato. Bonita finta em cima de Leonardo. Mas sai passando errado. De Lassir toma. Toca para Renato. A enfiada de bola com Zinho. Leonardo passou. O toque é para ele nas costas de Zanatta. Tirou o cruzamento. Toninho corta mais uma. A bola já havia saído. Zanatta completa outra vez. É escanteio para o Flamengo na esquerda do seu ataque. No momento que o meio-campo, agora lateral, Ailton, olhou para aqui para o banco de reservas do Flamengo, o Tele Santana sinalizou para o lado direito no campo. Ele quis dizer que o Flamengo precisa atacar mais pelo lado direito. Aí vem bola na área do Palmeiras. Zete pediu para o Zanatta ficar na trave. Zico buscou a cobrança. Zete subiu, pressionado por Dario Pereira. Outra vez a falta marcada em cima do goleiro do Palmeiras. Ele fica caído e de imediato o Ney Andrade Maia olha para o cronômetro, como quem diz. Tô de olho, hein? E o Zanatta fica ali outra vez sentindo a perna. Daqui a pouco, penúltimo capítulo de Pobre Menina Rica. Aí o goleiro do Palmeiras. Nós vamos com 12:30 neste segundo tempo, 0-0 Flamengo e Palmeiras. O Palmeiras com um jogador a menos, Denise expulso por duas entradas violentas em cima de Sérgio Araújo. Cruzeiro vai vencendo o Grêmio 1-0, São Paulo vai vencendo o Inter 2-0, Guarani vai vencendo o América 1-0. Zete bateu para frente. Ailton se complicou, tocou para trás. Zé Carlos saiu chegando antes do Mauro. Aí o Ailton de novo. Deixa no meio com o De Lassir. Zico, de primeira para De Lassir. Gaúcho vai nele. Outra vez Zico. A enfiada de bola na tentativa de Bebeto, o corte é feito. Sai da bola, juiz. Gaúcho. Escola o lance lá na direita. Tato. Mauro na área. Gaúcho também chegando. Ele armou o cruzamento na direção de Gaúcho. Jogou forte, ela passou.
Ele tentou a falta em cima do Ailton, mas o Flamengo levou vantagem. Aí o Zico. Bola recuada muito forte que o Gerson Caçapa vinha pressionando. Delacir. No meio, Renato. Busca jogo com o Zinho, se atrapalha. Consegue abertura para Leonardo. Renato vai curtir uma de ponta esquerda, Zinho pelo meio. Flamengo por ali em bola, Bebeto. Sobra de Zico. De primeira abertura. Zanata veio com o pé erguido, Flamengo leva vantagem. Renato enfiou muito forte. Estava impedido, inclusive, Leonardo entrando lá pela esquerda. Rede Globo. A marca da vitória. Zete. Daqui a pouco você vai ver a marca dos 15 minutos nesse segundo tempo. Parada de Gaúcho e Dario Pereira, melhor Dario Pereira. Zanata passou lotado. Bebeto chega, o Toninho chega em cima dele. Chegou batendo por baixo, o Toninho para fazer o corte lateral Flamengo. Ali o Delacir encosta. Recebe. Tem Aldair que tem Ailton. Zico aparece, passamos dos 15 minutos. 0-0 Flamengo e Palmeiras no Maracanã para você. Outra vez Zico. Preocupação do Zete na marcação do Zanata. Aí o Zinho, o Zanata vai em cima dele. Dario, Leonardo. Outra vez Dario, caminha pelo meio com o Zico. De primeira para Delacir. O Palmeiras se fecha certinho ali atrás. É marcado o impedimento. Agora o Flamengo insiste em jogar pelo lado errado. Ele está jogando pelo lado mais povoado. Não estou entendendo isso. É, e quem cai do Palmeiras, Juca, para a marcação aqui pela lateral esquerda é o Amauri, que não diz especialista na posição, não tem nada. E o Sérgio Araújo, que é um ponta perigoso, o Flamengo não busca o jogo por ali. Zete bate para frente. Gaúcho sobe mais que ele, Dario. Zanata repõe de cabeça. Gaúcho parte atrás dela. Outra vez o Dario vai no lance, outra vez leva vantagem. O lateral é do Palmeiras. Aí o Zanata. Tentativa com o Gaúcho, falta nele. Gaúcho e Dario ali se desentendem um pouquinho. E o Palmeiras tem a cobrança com o Zanata. Vem bola na área do Flamengo. Zanata ajeita para a cobrança, Tato, Gaúcho, Toninho que subiu, Bandeira e Mauro. Zanata escorregou, a bola passa com perigo. Gol! Mauro para o Palmeiras! Aos 16:45 do segundo tempo. Uma bobeira incrível da defesa do Flamengo. Cruzamento veio da direita, o Zanata escorregou na hora do cruzamento. A bola veio por baixo, olha só, passou à frente de toda a defesa. O Mauro espertíssimo chegou na cara do Zé Carlos, tocou por entre as pernas do goleirão do Flamengo. Olha o replay de novo, olha o Mauro batendo, passa entre as pernas de Zé Carlos. Um para o Palmeiras, zero para o Flamengo, olha o Mauro saindo aí para o abraço. E lá vem Palmeiras de novo. Olha a bola invertida, a chance do segundo gol. Chegou Tato, bateu para trás. Ailton escora. O Palmeiras estava fechadinho lá atrás. Depois de ter um jogador expulso, o Flamengo pressionava. Numa bobeira incrível da defesa, o Palmeiras, que não tem nada com isso, foi lá esperto o Mauro e faturou. Olha, Juca, então agora é que o Palmeiras deve se fechar para segurar, né? É, futebol é isso. Foi o primeiro chute a gol do Palmeiras nesse segundo tempo. Bobeada, você disse bem, o Zanata escorrega na hora de bater a falta, o Aldair fica olhando, a bola sobra, o Mauro vai, faz 1-0, agora o Palmeiras vai ser todo defesa, vai ser todo coração, e o Flamengo bobeou muito, vai ter que correr atrás desse prejuízo, e olha, não sei não, aí aquela coisa da condição psicológica, eu acho que agora o time do Palmeiras se dá conta de que é possível, de que pode sair do Maracanã,
uma vitória que, se acontecer, acabará sendo, pelas circunstâncias, uma vitória heróica. Com tudo contra. Viajou no mesmo dia, foi provocado, foi forçado a ir ao jogo, teve jogador expulso. E olha, tá na frente. 1 a 0 pro Verdão. 1 a 0 Palmeiras em cima do Flamengo e o Palmeiras com 10. O Flamengo vai à luta, Zanata. Valente, o time do Palmeiras segura tudo lá atrás, se fecha no campo de defesa. Aí o Flamengo vai vivendo um drama, porque perdeu o primeiro jogo, 3 a 1 para o Inter. Se perde mais uma, duas seguidas, esse em casa, complica demais as pretensões do Flamengo de buscar a classificação neste segundo turno. A enfiada de bola para Leonardo lá pela esquerda. Toninho vai na marcação, Zete fica pedindo para que ele não faça falta. Se fecha todo o time do Palmeiras. Flamengo insiste, para Bebeto, gira o corpo, dentro da área, muito marcado, força uma falta que não existe. Então Zanata liga o contra-ataque e aí é que o Palmeiras vai levar perigo. Aldair, o recuo mal feito para Zé Carlos, mesmo assim a bola chega. Sai rapidinho o Flamengo, Aldair. Daí para Ailton. Sérgio Araújo, pela primeira vez ele recebe para a partida depois que o Denis foi expulso. Zico pelo meio. Olhou Leonardo subindo pela esquerda, enfiou para ele, a bola chegou na boa. Zinho mais atrás. De La Cira encosta. Recebe. Confira aí. Chegamos aos 20 minutos do segundo tempo. 1 a 0 Palmeiras, o Verdão na frente. Gol marcado por Mauro. Zinho. Todo mundo muito marcado. Aí não faz tanta diferença ter um jogador a menos, porque o Palmeiras tomou uma postura defensiva. E o Flamengo se enrola todo para tentar alguma coisa. Zico na enfiada de bola. Leonardo tenta jogar bonito para cima do Zanata. Chegou bandeira de qualquer maneira, jogou para longe. Rede Globo, a marca da energia. Aí o Flamengo se ajeita no meio campo. Todos os jogadores do Flamengo, exceção de Zé Carlos, evidentemente, no meio campo para frente. O Palmeiras nem se diga, todo lá atrás. Sérgio Araújo parte carregando pelo meio. Zanata chega bem no corte. Forçou Tato no lance em cima de Leonardo. Torcida do Flamengo vai ao desespero. Bandeira. Mauro de qualquer maneira. Sobra de bola do time do Flamengo. Ailton é quem recebe. Zico vai abrir pela direita. Tocou para Zico, partiu o Ailton. Ele olhou o Renato pelo meio. Vai tentar a finta, jogada na linha de fundo. Descolou o cruzamento, a bola saiu muito fechada, direto para fora. É só tiro de meta para o Palmeiras. Casablanca em cores, neste sábado em Supercine. E a torcida do Flamengo já começa a gritar em coro uma sugestão ao técnico Dele Santana para que saia o Bebeto e entre em campo o Alcindo, ponta direita. Guarani faz o segundo gol em cima do América. 2 a 0 Guarani. O Zete, evidentemente, não tem pressa. O tempo vai passando, 22 minutos. O Palmeiras vai conseguindo, por enquanto, um resultado marcante e importantíssimo na sua luta pela classificação. Aí o Bandeira, como disse o Juca Kifuri, por enquanto um resultado heróico, por todas as circunstâncias, pela expulsão do Denis. 1 a 0 Palmeiras, o gol de Mauro. Aí o Bandeira na cobrança. Inverteu, inverteu na boa para Zanata. Zinho fica à sua frente. Ele faz por baixo, a finta em cima de Zinho. Tocou para o meio. Chegou Bandeira. Renato brigou com ele, a sobra de Gerson Caçapa. Lançamento para Tato lá pela direita, Leonardo vai em cima. Dá duro Leonardo. Toma a bola de Tato. Deixa para Dario Pereira. Ele sai jogando lentamente. A torcida reclama. Tenta empurrar o time à frente. Zinho para Aldair. Tem Ailton. Mauro, autor do gol, fica ali à sua frente. Ele busca jogo com Sérgio Araújo. Tenta finta, busca o caminho errado. Aldair. Pelo meiozinho. Renato, para Zico, o Flamengo não acha o espaço, o Palmeiras se fecha, a enfiada de bola para Bebeto, botou na frente, perde o lance, tá duro Toninho e faz o recuo para Zete.
Olha aí, Juca, que fúria. A torcida começa a pedir o auxílio, não sei se seria a solução ou não, mas que o Bebeto tá devendo pra torcida, tá. É, de fato tá. Agora eu acho que o Alcindo é mais uma superstição do que uma solução. O Bebeto é um jogador que sempre pode decidir o jogo. Sei que o Alcindo tem um pouco a fama do pé de coelho, jogador que traz sorte, o amuleto do Flamengo. Mas a verdade é que o Bebeto merece um mínimo de respeito, até pelo que fez nas finais da Copa do Mundo no ano passado, quando decidiu a Copa a favor do Flamengo. Eu acho que o Tele não tem que mexer aí, não. Tem que tentar transmitir tranquilidade e fazer o Flamengo abrir o jogo. Tentar esse caminho aí, ó. Porque tá difícil. Porque, como você disse, agora o Palmeiras está todo atrás e a diferença de um homem faz menos diferença. Sérgio Araújo tenta a inversão, toca errado, Zanata rompe, sai bem puxando o Palmeiras à frente. Aí o Zanata. Busca jogo pelo meio para Gaúcho. Bota no chão, demora demais. Zico vem por trás e faz a falta. Daqui a pouco, o penúltimo capítulo de Pobre Menina Rica. Aí o Palmeiras para cobrança. Qualquer tempo que o time conseguir gastar ali pelo meio é bom negócio. A Mauri meteu a cabeça apenas para evitar a saída. Ailton busca jogo rapidinho para Sérgio Araújo. Girou o corpo, botou na frente e a partir veio a falta. Entrou Bandeira em cima dele para cometer a falta. Confira, 25 minutos, segundo tempo. 1 a 0 Palmeiras, 20 minutos para o final. Palmeiras tem aí 20 minutos para administrar a vantagem. O Flamengo 20 minutos de sufoco para tentar tirar o prejuízo. Zinho ameaçou lançar para o Leonardo, não lançou, tentou com o Zico. De qualquer maneira, Toninho quem tirou. O Flamengo insiste. Leonardo. Delacir. Tocou para Zico, tenta o toque para Renato. Gerson Caçapa é quem corta. Aldair à frente de Mauro. Faz o retorno de bola na boa para Ailton. Para Sérgio Araújo. Ele vai para cima na marcação da Mauri. Busca a linha de fundo, descola o cruzamento. Corte feito. Aí o Bandeira. Bem no lance para Mauro. Outra vez Bandeira. Tenta a inversão de jogada para Gaúcho, complica. Chegazinho, joga no peito de Delacir. Bebeto vem buscar, Renato partiu, ele não quis lançar. Aí jogou no sufoco para Sérgio Araújo. Lá atrás Aldair. Ninguém se desmarca, ele vai puxando à frente. Sérgio Araújo com Zico. No corta-luz para Bebeto. Tocou para Delacir, não tem a esquerda para chutar. Buscou o jogo para Leonardo, bota na frente, tenta o lance. Zanata chega na boa para cortar para o Palmeiras. Sabe das coisas, prende a jogada, recupera Zinho. Ia saindo da marcação de Zanata, entrada dura de Zanata em cima de Zinho. Rede Globo, a marca da torcida. Aí o Flamengo fechando com Zico, bateu cruzado, saiu longe do gol de Zete. Na tabela rápida, caiu na perna esquerda de Zico, ele bateu, olha o replay. Pegou de primeira, a bola saiu cruzada, mas passou longe do gol de Zete. 27 minutos, o Flamengo vive um drama no Maracanã. Perde por 1 a 0, Palmeiras com um jogador a menos, se segura, valente na defesa. 18 minutos para o final. Aí o Zete ajeitando para a cobrança. Tome bola para frente. Aldair escora. Delacir. Olhou Renato, ele saiu do lance e buscou Sérgio Araújo. Outra vez Delacir, deixou com Sérgio Araújo. Para Zico. Abre o espaço tocando atrás para Delacir. Vai puxar o Flamengo à frente de novo. Leonardo sempre dando apoio lá pela esquerda. Ele e o Zinho no lance. Todo mundo muito marcado, o Flamengo insiste pelo caminho do meio. Aí o Palmeiras concentra seus jogadores. Dario Pereira. Zico aparece para receber. Outra vez insiste pelo meio. Outra vez Delacir não tem domínio. E o Ney Andrade Maia paralisa, marcando a falta na entrada de jogada perigosa do Delacir em cima do jogador do Palmeiras. Rede Globo, a marca da vitória. Com cartão de crédito Bradesco, milhares de portas se abrem para você em todo o país. 28 e 20. Aí o Zanata absolutamente sem pressa.
Heraldo faz boa abertura na tentativa de Amauri, ele demorou para partir. Aí o Flamengo tem Sérgio Araújo. E o Bandeira faz uma entrada dura em cima de Sérgio Araújo. Fica no chão o jogador do Flamengo. Ailton tem pressa na cobrança. Delacir, Zico. De primeira para Renato, força e erra. Dario Pereira, ajeita no peito. Sérgio Araújo. Rola de lado. Delacir. Zete sempre pedindo marcação do Zanato. O Zinho esqueceu da vida. Domina Tato. Leonardo vem lá de trás para dar a marcação. Partiu Tato, trombou no Dario Pereira, ficou na marcação. O juiz deu a falta. Dario reclama, a torcida reclama, mas a falta está marcada. Zico tenta dar força para o time. 29 e 30. Restando 15 minutos e 30 para o final do jogo. Palmeiras, por enquanto, vai marcando uma vitória importantíssima. 1 a 0, gol de Mauro. Foi assim, ó, no cruzamento de Zanata. Buscou o trabalho pelo meio. Renato tomou. Ligou com o Zico, o Flamengo tenta partir no contra-ataque, enfiou para Renato, daí para Bebeto, mas não foi um passe, foi um chute direto para o goleiro Zete. Rede Globo, a marca da energia. Nós já passamos dos 30 minutos, você viu, placar 1 Palmeiras, 0 Flamengo, confira aí, gol marcado por Mauro. Flamengo vem à luta de novo, já vai meio que no desespero, aí a renda, 7.726.400. Sérgio Araújo, Amauri foi no corpo de Sérgio Araújo, cometeu a falta, 14.638 pagantes. Esta noite de quinta-feira no Maracanã. Aldair, Delacir, Sérgio Araújo, o lance é bom, o Flamengo tenta chegar, ele demora, capricha no cruzamento, a bola batida, a chance, Aldair! Debaixo do gol, mete a cabeça e joga fora. Olha o replay. Bebeto gira. E o Aldair deu ali de zagueiro. Salvou o gol. Faltou o cacuete do atacante, Juca. Sem dúvida. Agora que definitivamente o Bebeto está numa noite de muita infelicidade, está, né? Porque essa bola, aliás, ele não quis dar para o Aldair, não. Ele quis virar pro gol. E não conseguiu. Está numa noite negra. Aí o Palmeiras batendo forte à frente. Aldair sobe, escora de cabeça. Delacy. Faz abertura para Ailton. Deixou para Sérgio Araújo. Pelo meio para Renato. Zinho. Fez o toque, limpou o lance, mas perdeu tempo. Agora sim chega Leonardo. Tenta arrancada pelo meio, vai pelo caminho mais difícil. Não houve nada, está valendo. Delacir vem no lance, continua valendo. Aí o juiz paralisa a falta. Paralisa o jogo, marcando a falta na entrada de Delacir. Coisa fica muito feia para o Flamengo, hein, Juca? Que foi. O Palmeiras na dele se segura e o Flamengo não tem criatividade para achar o espaço. Exatamente. O Flamengo está agora na base do Bumbo Meu Boi, tentando o jogo pelo meio. Tantas vezes tentar por ali, a bola vai bater na parede e vai voltar. E numa dessa aí, o Palmeiras parte com contra-ataque e ainda liquida esse jogo. E olha aí a falta marcada. A entrada do Dario em cima do Gaúcho. Juca falou em liquidar o jogo, o Palmeiras tem aí a chance. 32 e 45. Curioso é que a torcida se desespera, pede a entrada do Alcindo e o Tele Santana se mantém inteiramente, com a aparência inteiramente pacífica, calmo, não dá uma palavra, não se manifesta. Aí Zé Carlos preocupado, o Flamengo vai para a formação de barreira, um momento crítico para o time do Flamengo. 33, segundo tempo, o Palmeiras vence por 1 a 0 e tem aí a cobrança de falta. Zanata, Amauri, Gaúcho, Zé Carlos espera aí, puxa a barreira mais para a esquerda. São seis na barreira, a bola batida é direita do gol de Zé Carlos. Gaúcho tentou por baixo,
bateu na violência, Juca, mas eu costumo dizer o seguinte, dali é jeito, não é violência. É claro. Aí o Flamengo sai jogando. Renato. Dario, De La Ciro deixa com o Zico. Vamos nos aproximando dos 34. Aqui errado. E o recuo para Zete. Rede Globo. A marca da energia. Zanata escorregou outra vez no lançamento. Então o Flamengo domina. Renato parte com ela dominada. Toca de lado. Zinho vai tentar o lance lá pela esquerda. Leonardo vai passando. Zinho olhou. Tocou para Leonardo. Lá vem cruzamento. A bola passou. Bebeto ajeitou no braço. Quando ele estava esperando, houve o toque do Heraldo suficiente para desviar um pouquinho a bola. E o Bebeto teve que meter o braço. Olha só. Olha lá. Botou o braço esquerdo. Em cima o Ney Andrade Maia paralisou e deu a falta em favor do Palmeiras. Zico coloca ali porque tem pressa, o Zete muda de lugar. É de calma, ganha tempo. Vamos chegando aos 35 minutos, segundo tempo, 10 para terminar, 1 a 0 Palmeiras, o gol de Mauro. Aldair de qualquer maneira para frente. Zinho se atrapalha todo. Começa com Dario Pereira. Ninguém marca, ele vem chegando para Ailton. Até aí o Palmeiras dá espaço. Aí é que começa a buscar a marcação. Sérgio Araújo. Para Ailton, partiu Sérgio Araújo. A enfiada é para Zico. Gira o corpo, fica na marcação de Geraldo. O juiz dá a falta de Geraldo em cima de Zico. Bandeira reclama. E o Flamengo tem a cobrança. Em bola na área do Palmeiras. 35 e 45. Zico vai para a cobrança. Fica aguardando a chegada de Aldair na área. Dario Pereira também por lá. Mais Renato, Bebeto, De La Ciro, Sérgio Araújo. Todo mundo por lá. Partiu Zico no capricho, jogou para a área. Corte feito. Sobra de Dario Pereira. Vem novo cruzamento, outra vez ele joga na área. Aldair tenta escorar, sobra de Zico. Bateu para a área, Bebeto domina, tem a chance, pé direito, bate, prensado. Aldair insiste, Sérgio Araújo passa à frente de Zico, tira Gerson Caçapa. Aí o Mauro, bola para frente, a bola saiu. Leonardo tem pressa, o Flamengo todo tem pressa, 36 minutos e 30 segundos. Segundo tempo, 1 a 0 Palmeiras. Tá aí Zico. Caçapa na marcação. Zico gira o corpo. Abre espaço. Toca para Sérgio Araújo de novo. Zico no sufoco, marcado por três. Ele pede a falta, vai para o chão. O juiz paralisa e marca. É o desespero do Flamengo em busca de um gol que possa levar o jogo, pelo menos a decisão por pênaltis. A torcida empurra, resolve empurrar o time à frente. O Palmeiras se segura como pode. Aí vai Zico outra vez para a cobrança. 37 no segundo tempo. Jogo na área. Dario Pereira subiu, não achou nada. Chegou fazendo a falta. O juiz paralisa. Rede Globo. A marca da energia. Aí o jogador do Palmeiras desmonta. Fica no chão. O médico tenta entrar. O massagista também. O árbitro não deixa. O jogo está paralisado. É o Heraldo que está no chão. De Andrade vai dar desconto. E o jogo, pelo menos a partida, fica emocionante no final, Juca Kifuri. Ah, sem dúvida. Eu acho que o torcedor do Flamengo vai ter dificuldade em conciliar o sono pela torcida, né? Pela torcida, pelo gol, pela aflição. E o torcedor palmeirense vai ter essa mesma dificuldade pelo nervosismo, pela coisa dramática que é segurar esse resultado em pleno Maracanã. Mas o Palmeiras vai à luta com o Mauro, homem do gol. Aí ele vai para cima na marcação de Ailton. Tenta o lançamento para a área. Toque de cabeça do Tato, do pequenino Tato, mas é Carlos pega. Renato. Muito lento ali pelo meio, deixou Brazinho. 38 e 30, segundo tempo. Faltando 6 minutos e meio.
Zinho puxa o Flamengo à frente. Puxa com o Leonardo. Buscou o caminho mais difícil. Enfiou para Bebeto. Ele estava livre, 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 livre. Foi incapaz de colocar o pé para dominar a bola. Aí o Zete. Ameaça com as mãos. Vamos nos aproximando dos 39. Zete, bola para frente. Parada de Dario Pereira e Gaúcho. Melhor Dario no corte. Sérgio Araújo é quem vem buscar. Amauri vem em cima dele. Se complica o Sérgio. Olha o Palmeiras. Amauri, que foi para o sacrifício depois da expulsão de Denis. A boa inversão para Mauro. O Palmeiras vem chegando com perigo. Vem bola na área do Flamengo. Olha o cruzamento. Leonardo tira, tira errado. Aldair conserta. Sérgio Araújo. Ailton. Renato ajeita pelo meio. Tenta puxar o Flamengo à frente. Olhou, tocou para Zico. Ninguém parte, ele fica com a bola dominada. Aí aparece Ailton. Tenta botar velocidade e joga de graça nos pés de Gerson Caçapa. Aí o Mauro. Aí um tom forte em cima dele e faz o que o Mauro queria. Depois fica reclamando. Olha a enfiada de bola e o impedimento de Tato. O Flamengo tem toda a pressa do mundo. Vamos chegar aos 40 minutos, você vai conferir. Olha aí. 40 minutos, segundo tempo, 1-0 Palmeiras, o gol de Mauro. O Flamengo insiste, vai à luta, o Palmeiras se segura. Zico. Delaci pelo meio, Cruzeiro faz 3-0 em cima do Grêmio. Depois de vários resultados negativos, o Cruzeiro se recuperando. Sérgio Araújo. Tenta o caminho do centro, onde tudo é mais difícil. Faz boa enfiada de bola. Para Leonardo, bateu cruzado, bateu em cima da defesa. Vem Tato fazendo o domínio para o time do Palmeiras. Escapa na velocidade lá pela direita. Leonardo vem na recuperação. Toma ali a bola. Lá vem Zinho. Flamengo vai à luta. Dario virou ponto. Olha o cruzamento fechado. Toninho tirou a lateral Flamengo. Daqui a pouco, o penúltimo capítulo de Pobre Menina Rica. Restando um pouco mais de 4 minutos para o final do jogo no Maracanã. O Palmeiras vence 1-0 o gol de Mauro. O Flamengo é todo pressão, mas não consegue uma chance de tentar o chute. O Leonardo recebe, toca para Aldair pelo meio. Lá vai ele pelo meio. Bebeto. Consegue nem tocar na bola o Bebeto. Fica esperando ela chegar. Não vai chegar nunca, né? O Palmeiras está marcando pressão, está marcando duro, indo em cima de todos os lances. E olha o contra-ataque aí com o Mauro. Partiu na velocidade. Aldair vem em cima dele. Tenta a inversão na boa. Chegou Tato. A chance do segundo gol. Bateu de perna esquerda e jogou por sobre o gol de Zé Carlos. Rede Globo, a marca da emoção. Essa Juca Kfouri dava até para entrar um pouquinho mais e definir a parada. É, com um pouco de tranquilidade, o Tato liquidava com o jogo, terminava com o sofrimento do torcedor do Palmeiras. 42, me diga aí, Juca, o Flamengo ainda pode chegar a 3 minutos, tá aí, é. Vivo no jogo, tá pressionando, mas o Palmeiras tá sabendo administrar, né? É, tá, eu acho que a defesa do Palmeiras, e entenda-se por defesa do Palmeiras quase todo o time, acabou fazendo um segundo tempo desse ponto de vista irrepreensível, de muita garra, de muita luta, buscando marcar, jogando violento às vezes, jogando feio, mas levando o resultado. Eu diria uma coisa, Galvão, não é muito do meu estilo, mas se houver um vitorioso nessa noite, Palmeiras sair do Maracanã com a vitória, essa é uma vitória de um homem chamado Nelson Duque, que vai poder dormir tranquilo. Aí Dario. Enfiou para Bebeto, tem a chance, saiu o goleiro, Bebeto dividiu com ele. Ficou pedindo o pênalti, ele trombou com o Zete sentiu muito. Olha o replay aí. Quando passou, o Bebeto tentou o toque. O Zete foi com o corpo, levou o choque da perna de Bebeto na sua perna direita. Pé de maca, o árbitro Ney Andrade Maia sentiu realmente o Zete. Na chance do Flamengo, no finalzinho do jogo, o Bebeto chegou um pouquinho atrasado. E o meio-campo Ailton reclamou do juiz e levou o cartão amarelo. Olha o replay de novo, olha só. Bebeto estica a perna, o Zete sai para rachar. Já defendeu o seu gol e houve o choque dos dois. É, e sai na bola, não houve pênalti. Se é a noite do Nelson Duque, definitivamente não é a noite do Bebeto.
E uma coisa curiosa, né, Galvão? Essa segunda rodada, desse segundo turno, vai mostrando uma situação inversa do que aconteceu. Não dá para trocar. Não adianta pedir para trocar o Zete, porque não pode mais trocar. Vai ter que ser com ele mesmo, ou então vai aí, um centroavante pro gol. Vamos nove pro gol. Sai o Nelson Duque. Sai o Nelson Duque. Agora, a inversão é a seguinte. Primeiro turno, uma má participação dos times de São Paulo. E no segundo a gente vai vendo o inverso. Os times de São Paulo bem e os do Rio muito mal, né? É a terceira derrota consecutiva no Rio. O Fluminense perdeu pro Atlético Paranaense, Botafogo perdeu pro Corinthians. E vai aí o Flamengo perdendo pro Palmeiras. Aí a preocupação com o goleiro Zete, não pode haver a substituição. A maca, se tirar, o juiz vai ter que dar tempo para ele ser atendido ou alguém. A gente brincou aqui com a história do Nelson Duque, mas alguém teria que ir para o gol, vestir a camisa do goleiro e ir para o gol, porque o Palmeiras não pode mais mexer. O jogo foi paralisado aos 43:30, um minuto e meio para o final. O técnico Enio Andrade não dá entrevistas, mas fora do microfone ele me informou que caso o Zete tenha mesmo que deixar o jogo, o centroavante gaúcho, artilheiro do time, passa a ser o goleiro do Palmeiras. É, você vê ali o Ivan, o goleiro reserva, mas ele não pode entrar, não. Está ali só orientando, só conversando. O Ney Andrade Maia deve dar aí os descontos. Eu repito, o jogo ficou paralisado aos 43:30, mas ele já vinha avisando que ia dar algum desconto. Se ele quiser ser correto aí, dá uns 2 minutos e meio depois que a bola voltar à circulação. Tem que esperar mesmo, porque o Palmeiras não pode mexer e o Zete está sentindo bastante. Mas, com todas as circunstâncias, olha, já tirou a camisa o goleiro Zete. Vamos ver quem é que vai vestir aí para ir pro gol. E aqui no banco de reservas, o goleiro Ivan, como é que fica, Ivan? Você deve viver na expectativa de entrar no time do Palmeiras e no momento que o Zete sai de campo, você não pode entrar. Como é que é isso para você? É, a gente treina três esperando uma oportunidade. Infelizmente, o seu Enio já havia feito duas substituições e eu não posso entrar, né? Agora vamos torcer, faltam acho que 2 minutos para acabar o jogo. Torcer que o Gaúcho entra, acho que ele vai pro gol. E a gente possa manter esse resultado até o final, né? Você confia no Gaúcho? Confio em todo mundo. Aí, portanto, palavra do Ivan e o Gaúcho vai pro gol. Quer dizer, fica mais dramática. Se o Palmeiras conseguir segurar esse finalzinho, vai ficar mais heróico ainda. Agora tem 8 só e o Gaúcho tá no gol. Geraldo foi quem fez o corte. A sobra de Zinho, desesperado, ele tenta o cruzamento. Ailton, foi puxado, é falta. Falta do Tato em cima do Ailton. O Flamengo vai jogar na área de qualquer maneira para ver o que acontece, né? É claro, e você já imaginou, Galvão, na hipótese de um empate, não quero secar não, o coitado do Gaúcho tendo que defender os pênaltis? Lá vai o Flamengo, quem sabe sua última tentativa. Lá vem cruzamento, bola na área, Bebeto passou! Gol! Do Flamengo! No lançamento de Zico, ela foi direto pro gol, porque Bebeto não tocou. O Gaúcho ficou olhando, vamos ver de novo. Ele mete a cabeça, a bola passa, vai direto pro gol. O Bebeto ainda tocou de leve nela. O gol aos 46:30. Mas olha só o que acontece com o Palmeiras. Aos 46:30, o Flamengo consegue chegar ao gol de empate. Eu dizia que o árbitro teria que dar aí uns 2 minutos e meio. 46:30, ele teria que dar mais 1 minuto de jogo. E agora, se for para os pênaltis, olha só a final de jogo. O Zico reclama, queria mais jogo. E agora o Gaúcho, que seria um dos cobradores de pênalti do Palmeiras, Juca Kfouri, é quem tem que aguentar toda essa carga no gol do Palmeiras, nessa decisão por pênaltis. Mas que coisa incrível acontece no final de jogo no Maracanã. O Flamengo chegou ao empate, aos 47 acabou o jogo. E o Flamengo vai para a primeira cobrança com o Aldair. Aldair contra o Gaúcho, que está no gol. Olha só a situação do Gaúcho. Vai partir Aldair com o pé direito. Partiu, bateu, Gaúcho pegou! Gaúcho faz a primeira defesa. Acontece de tudo no jogo do Maracanã.
Eu dizia, só falta o Gaúcho pegar. Ele vai firme, faz a primeira defesa. Aldair cantou o canto, o Gaúcho, como se fosse um grande goleiro, mergulhou e foi lá para fazer a defesa, Juca. Eu nunca vi, Galvão. Eu nunca vi, não sei se você já viu. Se você já viu em toda a sua carreira, você é bem mais velho do que eu, é bom que se frise. Se você já viu um jogador de linha ir pro gol e defender um pênalti. Eu é a primeira vez, é uma coisa inédita, pelo menos que eu tenha visto, que eu saiba. Olha, concordo com você que nunca vi. O resto fica por conta da sua graça. Vamos lá, o Palmeiras vai para a cobrança. Zé Carlos no gol. Zanata vai para a cobrança. Saiu à frente o Palmeiras porque Gaúcho pegou o primeiro pênalti. Autoriza, partiu Zanata, pé direito, bateu, é gol! Do Palmeiras! Zanata, 1 para o Palmeiras, 0 para o Flamengo. O Gaúcho já fez o dele. E olha, tem mais, porque o Gaúcho está escalado para bater o último pênalti do time do Palmeiras. Ele já jogou na linha, já foi pro gol, já tomou gol, já pegou pênalti, ainda vai bater o último pênalti do Palmeiras. Curioso é que o goleiro do reserva do Palmeiras, o Ivan, ofereceu um par de luvas ao Gaúcho e ele não aceitou, ele disse, eu vou pegar mesmo sem as luvas. Então tá lá, a parada agora é de Bebeto, ele e o Gaúcho, o herói do Palmeiras por enquanto. Vai partir o Bebeto, Gaúcho no gol, partiu o Bebeto, bateu, é gol! Gol do Flamengo no pênalti de Bebeto. 1 para o Flamengo, 1 para o Palmeiras. Mas o Palmeiras só tem uma cobrança. Aldair perdeu e Bebeto fez para o Flamengo e Zanata marcou para o Palmeiras. Agora é Amauri quem vai para a cobrança. Gaúcho já fez o dele, né, Juca Kfouri? Ah, já fez e olha, ninguém tem, mas ninguém do Palmeiras tem o direito de perder pênalti mais nessa noite. Não pode. Aí Zé Carlos, ele e a sua mandinga de sempre, ele fica fora do gol até o jogador ajeitar a bola. Zé Carlos vem pegando muitos pênaltis nas últimas decisões do Flamengo. Partiu a Mauri, bateu, Zé Carlos foi nela, é gol! Gol do Palmeiras, a Mauri na segunda cobrança. Aí o replay, a cobrança certa, com força, buscando o ângulo. 2 para o Palmeiras, 1 para o Flamengo. Leonardo vai para a terceira cobrança do Flamengo. Mais uma vez o Gaúcho no gol, sem nenhuma responsabilidade. Também é uma boa, né? Se ela entrar por baixo das pernas, por onde entrar, ele não tem nada com isso. Tem nenhuma responsabilidade. Olha o Gaúcho aí. Leonardo ajeitou. Vai partir para a terceira cobrança do Flamengo. Leonardo e Gaúcho. Partiu Leonardo, perna esquerda, bateu, é gol! O segundo gol do Flamengo em 3 cobranças. Aldair perdeu porque Gaúcho pegou. Olha o replay. Foi nela o Gaúcho, hein? Bebeto fez, Leonardo fez. Zanata fez para o Palmeiras. A Mauri também. Bandeira. Bandeira vai para a cobrança. Mais uma chance para Zé Carlos tentar igualar as coisas. Mais uma chance para a Bandeira botar o Palmeiras à frente. Partiu, bateu para fora! Se desespera, leva as mãos à cabeça. Tudo igual de novo, Juca Kfouri. O que aumenta ainda a participação do Gaúcho. Porque agora o Flamengo tem Renato e Zico para a cobrança. E o Palmeiras tem escalado pelo Enio Andrade, Tato e Gaúcho. É muito, né? É muito para um jogador só. É muito para um Gaúcho só. É só para um Gaúcho. E foi exatamente o conterrâneo dele, o Bandeira, a fazer essa bobagem. Isso é pênalti? Isso é jeito de bater um pênalti? Ora, meu Deus. Olha o Gaúcho aí. Renato vai para a cobrança. Cheio de pose ali o Gaúcho. Partiu Renato, pé direito, bateu, é gol! O terceiro gol do Flamengo. Bebeto, Leonardo e Renato marcando para o Flamengo. Olha o replay. Aldair perdeu o primeiro. Gaúcho pegou. Zanata, Mauri fizeram para o Palmeiras e Bandeira jogou para fora o terceiro. Aí o Tato para a cobrança. Aí Tato para a cobrança. Zé Carlos vai lá catimbar um pouco. Vai olhar o posicionamento da bola. Toda a sua experiência ali catimbando. Zé Carlos já pegou 6 pênaltis nessa Copa União, Galvão. É. Aí o Zé Carlos.
Grandalhão cresce no gol. Vai Tato para a cobrança, partiu pé direito, bateu, é gol! Tudo igual, outra vez no gol de Tato, terceiro do Palmeiras. 3-3 em 4 cobranças. E agora a história com o Gaúcho. Primeiro Zico e Gaúcho. E depois Gaúcho e Zé Carlos. Olha lá o Zico. Zico perdeu um pênalti na decisão do Flamengo com o Curitiba no último jogo do turno. Olha lá Zico. Aí para a quinta cobrança do Flamengo para tentar o quarto gol. Ajeitou com carinho. 1-1 no tempo normal. Aí o Gaúcho. Aí abriu os braços, ó. Sem luva, sem nada. Ele e Zico na parada. Autorizado, partiu. Zico bateu, é gol! A vibração de Zico no quarto gol do Flamengo. Bebeto, Leonardo, Renato e Zico. 4 gols para o Flamengo, Aldair. Desperdiçou, Gaúcho pegou. Zanata fez, a Mauri fez, Bandeira jogou fora, Tato fez. E agora o Zico vai ali conversar, porque o escalado é o Gaúcho. Aí o Zico foi lá e gritou: é pra manter a média, Zé Carlos, pra pegar uma. Quer que o Zé Carlos pegue essa? Gaúcho e Zé Carlos. De camisa de goleiro, o Gaúcho. Ele já pegou até pênalti. Toma pouca distância. Nem olha para o Zé Carlos para não ficar impressionado. Partiu o Gaúcho, bateu, é gol! Olha o Gaúcho aí! Cheio de moral, olha aí. Cheio de moral. Queixo erguido. Subiu o peito e foi andando. Como se dissesse, é para continuar o sofrimento e é comigo mesmo. Não vou fugir da luta. Daqui a pouco, o penúltimo capítulo de Pobre Menina Rica. Gaúcho volta pro gol. Quem é que bate aí, Tino? É o Zinho. Ponta esquerda, Zinho vai cobrar. Zinho vai para a sexta cobrança do Flamengo. 4-4. Perna esquerda, Gaúcho no gol. Partiu Zinho, perna esquerda, bateu Gaúcho! Esse é o Gaúcho, Galvão. Incrível, Gaúcho pega mais um. Olha lá, foi certo. Tá certo que ele deu um passinho antes da cobrança, né? Mas o juiz vai mandar voltar? Ah, se manda voltar, tem que prender. Tem que prender. Aí não. Ele tem direito a fazer o que ele quiser no Maracanã hoje à noite. Já tá fazendo. Gaúcho. O incrível Gaúcho faz a segunda defesa. Flamengo fica em 4. Se o Palmeiras fizer, acaba quem bate, Tino. Agora vai bater o número 16. O número 16 é... Aí vai o Palmeiras para a cobrança. Bateu o pé direito, gol! Heraldo! Heraldo define para o Palmeiras uma vitória incrível do Palmeiras no Maracanã. 5-4 nos pênaltis. Depois que Gaúcho, o centroavante, pegou 2 pênaltis e fez um. Ninguém na história da Copa União nesta decisão por pênaltis foi mais herói do que o Gaúcho nesta noite no Maracanã. Fez o dele como cobrador, pegou 2 pênaltis improvisado como goleiro. O Palmeiras marca 2 pontos, soma 3 na tabela, o Flamengo fica com 1 no maior sufoco. Vitória incrível, heróica e fantástica do Palmeiras. 5-4 nos pênaltis. Rede Globo, a marca da vitória.